So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, being to myself and sit in silence. Estamos mudando então de quintal. Olha o quintal que a gente tava aqui em Coqueiral, Aracruz, Espírito Santo. Um lugar maravilhoso. E agora a gente vai começar então a nossa jornada de transformar o carro. Não, transformar a casa em modo carro, né? Você precisa passar no mercado então, passar na farmácia, precisa passar em alguns lugares aí para dar uma estruturada antes de parar. Porque talvez em Itaúna a gente fique parado um bom tempo lá para poder pôr em ordem nossas coisas. With a feeling in our eyes, felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 whoa, oh, oh. Quase tudo pronto aqui e o Léo tá organizando as coisas aqui atrás. Tô aqui completando o óleo. Combina não tem como, né? Rodou muito, baixa óleo. Aí de resto batendo. Realmente o problema então era nessa pecinha aqui, ó. Era essa daqui, ó, o sensor Hall. Ele trocou a bobina, trocou o módulo. Não deu certo, aí no fim descobrimos que era o sensor Hall mesmo. Poxa, uma pecinha tão pequena. Eu já vou deixar esquentando, tá? Tá bom. Falta muito lá? Falta só a cabine. Demorou. Vou ajeitar as coisas que a gente leva aqui desse lado. Porque quando a gente para, essas coisas, esses equipamentos nossos, eu deixo lá atrás. Então agora eu pego todos eles e coloco aqui na frente. Estamos partindo agora daqui. Demais, vale muito a pena. Se você não conhece, já passando aqui pelo Espírito Santo, né? Praia do Coqueiral em Aracruz. É então, muito linda. Linda demais. Partiu Itaúnas? Itaúnas. Isso aí. A única parte triste que a gente já comentou no vídeo passado é que não vai dar pra ver, acho que na filmagem agora, mas tem muito lixo. Eu até peguei aqui alguns, recolhi, mas sabe quando parece que o serviço vai em vão? É. Completei o óleo, deu quase meio litro, que é o que tinha sobrado quando eu troquei o óleo. Lá em Sete Lagoas, que eu troquei o óleo, né? Em Minas Nossa, Gerais. Eu sou muito ruim. É, eu sou ruim de nome também. A gente trocou em Sete Lagoas, Minas Gerais, mas como a gente rodou bastante e a gente acelerou bastante, a gente veio... A gente tá viajando em torno de uns 80, 90 por hora nessas estradas boas, que era mais descida, né? Que era descendo a serra. Aí, quanto o giro mais alto andando com a Kombi, mais ela acaba aí consumindo óleo, né? A nossa Kombi, ela não fuma. Você vê, se eu acelerar, ela não dá nenhuma fumada no motor, nada. Mas quando a gente anda muito acelerado com ela, acaba consumindo aí um pouco do óleo. Então, baixou quase meio litro em 700 quilômetros que a gente rodou, mais ou menos 600 e pouco. Então, isso aí. Partiu pro próximo ponto, então. Vamos conhecer mais um pouco do Espírito Santo e depois partiu Bahia. I know I only have myself to blame for drinking way too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? Dá nem pra falar que não tem lixo, né? Não. Lixeira que não falta aqui no comecinho da praia, na entrada, na saída. Alguns metros, né? Você vai passar por aqui para sair da praia, ou seja, você vai passar pelo lixo. Agora a gente vai colocar no mapa para ir para Itaúnas. Mercado. Não, eu ponho sempre para onde a gente vai e no caminho eu jogo o que a gente precisa. É que eu tô morrendo de fome. Né, vou pegar uma marmitex pra gente. Uhum. Você nem gosta, né? Não. Nossa, estamos a 200 quilômetros, 3 horas. Sério? De carro. De Kombi, umas 4 horas e meia. Umas 4 horas, né? Não tenho leite. Na verdade, a gente não tem nada. Estamos sem leite, estamos sem comida. É que a gente veio pra ficar
ficar um dia, daí no fim a gente ficou dois. Daí a gente queria ficar três. Só que daí essa questão de estar sem comida e a Cá sem o leite. Em primeiro lugar, pra ela não pode faltar leite. Em segundo, não pode faltar comida. Não, amor, você errou. Não pode faltar você. With a feeling in our hearts, felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. With a feeling. Resolveu entrar pra conhecer, pra ver qual é que é. Bonita a praia, né? Daria pra gente ficar também, né? Daria também. O problema é a energia, viu? Porque o supermercado tem ali, a farmácia também tem ali. Acho que dá pra passar um dia, talvez, né? Mais um raio do tempo. Vamos bater o olho ali embaixo, que eu vi que tem uma barra bem massa ali pra baixo. Eu vi que tem como se fosse um... Não é um pier, uma barragemzinha, umas pedras. Será que tem acesso pra lá, até lá no meio? Ó, chegamos na praia de novo. Aí, ó, lá naquele canto ali, ó, tem umas barragens. Vamos ver se dá pra ver lá. Não tem como, pelo menos não por aqui. Ah, é pela rodovia que dá acesso lá. Vou ver se eu entro lá pra ver se dá pra gente visitar aquelas pedras lá. Vai ser massa. Eu vi uma duchinha aqui, mas ela tá sem o registro. Sem o registro? Mas ó, tem uma placa ali, ó. Proibido nesta área. Estacionamento de veículos, aqui, acampamento, né? Animais. Animais de som automotivo. Bem gostosa a praia aqui, né? Sim. E bem tranquila também, porque ele deve ser dia de semana, né? A praia própria é pra banho, tá postando ali. Se tiver a duchinha, então eu vou tomar um banho, né? Eu vi uma duchinha ali, mas tava sem registro, né? Aquela ali, eu aquela acho que é a outra aqui também. Aqui ela tava sem registro. A que você viu, eu não vi. Aqui, ó. É ali, onde? Naquele postinho vermelho ali, ó. Vermelho. Olha lá. Vê lá se tem água, gatinha. Se tiver uma água, nós vamos tomar uma ducha. Não foi dessa vez. Lá em Santos a gente tomava banho assim, era assim nosso banho. A gente tinha a nossa ducha já a 12 volts desde o começo, mas sempre tomava banho lá nas duchas em Santos. Nada. Ela tá... No lugar onde bota o registro, ela tá vazando um pouquinho. Ah, tá. Tem só... Bonito o lugar, bonito. Achamos mais duas duchas, não tinha água. Não. E em alguns lugares lá era proibido estacionar. E como a gente tá precisando de energia, a gente vai tocar. Vamos tocar a viagem. Os lugares que a gente ia parar lá, que são os mais gostosos, é muita sombra. Então vamos tocar aí que vai ter muita praia pela frente. Pelo menos aí a gente entrou e conheceu o lugar. Realmente muito bonito e vale a pena. Barra do Saí. Quase que não sobe, hein? Vontade de uma água de coco, hein? Que a gente for parar, a gente acha água de coco. Bora lá que tem mais de 250 km pela frente aí. Enquanto isso, eu tô aqui postando stories. Se você ainda não segue a gente no Instagram, segue lá, porque tudo que a gente posta
I say nothing, you say nothing, and nobody wins. Acabamos de passar do lado que é daquelas pedras que eu queria ver. É de um estaleiro. Fica bem do lado do estaleiro. Tem até um naviozão ali, ó. Muito massa. Não vou virar a câmera que não vai dar pra ver que tá bem distante. Mas era do estaleiro. Vamos tocando aí. Agora a próxima missão é parar no mercado. O mercado tá a 70 quilômetros daqui. Doideira, né? Falar, estamos indo no mercado, 70 quilômetros. Mas tá na rota. O mercado vai estar na pista mesmo. Daí eu procurei, a gente dá preferência para mercados grandes. Então eu sempre coloco supermercado ou hipermercado. Geralmente, de preferência, a gente dá para atacado, né? Daí a gente faz uma compra grande para poder guardar e sai mais barato, sai mais em conta, tem mais desconto. Que a gente parou no supermercado na Barra do Saí, o preço pelo menos lá não tava muito, muito bom não. Mas na beira da praia, né, supermercado pequenininho. Então, como a gente vai tocar viagem, a gente tá na nossa rota já, já vamos direto pra esse, eu acho que é hipermercado. Pelo tamanho que eu vi na foto, é um hipermercado. Comprar o leite, tem que comprar muito leite. Ainda mais que a gente pretende ficar parado pelo menos uns 7 dias. Um hipermercado, nossa, parece um shopping, né? Parece, bem grande. Tão grande. Como que é o nome, amor? Casa Grande. Casa Grande, aqui em Linhares. E, meu, aqui em Linhares, o Rio Doce desemboca ali no mar, desemboca. Deságua ali no mar, desemboca, deságua. Aqui no mar, aqui do lado, cara. Meu, o Rio Doce é aquele gigantesco que a gente ficou passando lá em cima em Minas, cara. Em Minas. Que doideira, né? E aqui ele chega gigantesco a margem da. Olha o que a gente achou. Tá bem agudo. Agora eu tenho um furacoco que eu ganhei da minha mulher. Meu, que facinho. Dois palitos. A gente esqueceu a câmera aqui. Na verdade, eu acho que eu esqueci a tela ligada aqui gravando sozinha. Mas a gente achou então esse supermercado. Fizemos uma compra aí pra mais uns 15 dias, uns 10, 15 dias. A gente achou tudo que a gente gosta. Tudo de legumes, fruta. Nossa, compramos muita cebola, tomate, milho. As coisas estão um pouquinho mais caras do que a gente já tá acostumado. Aqui no Espírito Santo a gente percebeu que é bem mais caro algumas coisas de mercado. Compramos tudo. Nossa, enchemos de cebola. Milho tava 1,20 aqui. Espiga. Que delícia. O leite a gente aproveitou pra comprar tudo zero lactose. Porque normalmente a gente compra zero lactose pro Léo e o normal pra mim. É. Só que a gente recebeu bastante mensagens falando que glúten e lactose prejudicavam um pouquinho a questão da endometriose. Então eu vou procurar pesquisar, mas a gente já aproveitou para pegar o leite tudo zero lactose. É, já que fazia, o preço também não fazia muita diferença se a gente escolhesse, pegasse dividido igual a gente sempre faz. Porque eu consumo bem menos leite que a cá, Aí então. E o meu leite tava quase o mesmo preço do zero lactose. E era sempre assim, nossa, tem o seu leite na geladeira, esqueci de pôr, não tem aberto, ele ficava nessa daí. Pô, não acaba essa água, não? Acaba não. Nossa, eu tô cheiaço já. E agora? Tô cheio mesmo, nossa. Eu vou deixar aqui satisfeito. Bom, então estamos aqui em Linhares, a gente tá indo pra Itaúnas, Conceição da Barra. Tá longe? Tá longe. Pior que tá longe. Acredito eu que deve estar mais de 130 quilômetros. Então, à noite. Já são 5 horas da tarde. Como a gente está aqui na BR-101, muito provavelmente a gente pare num posto. Que o problema nosso ainda... É energia, a gente não tem. Nossa, eu aumentei a geladeira, porque tem mais coisas dentro da geladeira, então eu tive que aumentar. Porque a gente encheu a geladeira. Vamos ver aqui, então. Sabe a gente não dar sorte de ter 135 quilômetros. De carro tá marcando 2 horas e 20.
De Kombi vai umas 3 horas de viagem. Então a gente chegaria lá umas 9 horas da noite. É. Possivelmente a gente vai parar num posto e vamos dar uma segurada na energia. Your place, trying to figure out that meaning of that smile on your face. Feels like there's something we both wanna say. Do you want me to stay or do you want me to go? There is some... A gente parou aqui no acostamento. Passou um seguidor nosso, cara, encostou de moto e tal, parou no sinal, né? Nossa, de primeiro assustei, cara, parou no sinal, cara, de moto na janela, assim, falei, eita. Mas daí eu vi que ele tava com um sorrisão no rosto. Bacana, né, meu? Como a gente tá acostumado a ficar mais isolado lá em Minas, a gente ficava só em meio de mato, em sítio, né? Lá em Coqueiral também passou um casal e reconheceu a gente lá, foi lá visitar a gente. Bacana, né, meu? É massa receber esse carinho de vocês, cara. Muito massa mesmo. Vamos ver se a gente consegue fazer mais umas lives aí quando tiver umas estruturas melhores, né? A cara fica nervosa com live, cara. Ela tem medo. Não é, porque assim, pra gravar, tá gravando, né? Mas o negócio ao vivo é pegada. É, deve ficar meio perdido, tipo, congela na tela. Vamos tocar então. Que já escureceu. Já escureceu, tanto é que eu acho que vocês nem estavam enxergando a gente, né? Mas... Eita! Eita, que aqui não tem sinal de internet, que eu cancelei o mapa, não tá abrindo mais. Ó, amor, tem um posto... Nossa, é posto, mas não vai ter energia. Nossa, e não tem camping, cara, só vai ter camping lá. É 11.8 que tá marcando ali? 11.8. Meu Deus, vamos fazer o quê? Aqui e a gente já tira a dúvida nessas situações. Bom, abre a janela, por favor, só pra enxergar aí. Esse filme tapa tudo. Quando a gente não consegue camping, como que a gente faz pra conseguir energia numa estação igual essa, que a gente tá sem? A gente parou num posto mais tranquilo, que não é 24 horas. A gente dá primeiro uma rodadinha assim no posto, eu já vi alguns pontos de tomada. A gente conversa com o frentista. A gente oferece um cafezinho, paga alguma taxa e é tranquilo. Ele falou assim, ah, não tem problema não, o posto aqui fecha 9 horas. Então a gente, além de conseguir uma tomada, ele falou que tem banho e o banho é livre, não precisa abastecer, não tem cobrança nem nada. Então eu consegui uma energia e banho num posto na beira da BR-101. Então é bem tranquilo e bem seguro porque é bem longe de qualquer cidade. Posso parar de ré aqui? Pode. Obrigado, senhor. Aí, ó, tranquilo. Como é o nome do senhor? Matheus. Matheus, prazer, né? Matheus, do lado. A gente pode entrar aqui então? Não vai atrapalhar? Não, atrapalhando. Por que você está no banho ainda aí, Matheus? Rapaz, tem um banho aí, tem duas duchas ali, ó. É fria? É fria. Ah, é ducha fria. É. Não, mas tem problema. Vamos lá para a gente ficar à vontade lá, porque nós estamos sem vaso, não é só banho. Não, mas só banho aqui, a gente tem banheiro, tem tudo aí. Obrigado, seu Matheus. Bom, você já ouviu, né? Tem banho, mas é banho frio. Mas tá ótimo, o principal hoje não é banho, embora a gente já tá no terceiro. Eu acho parei que de contar. Eu acho que amanhã é o quarto dia sem banho. Não, não. Hoje é quarta? Hoje é quarta. Terceiro dia então, sem banho. Amanhã é o quarto dia sem banho. Mas amanhã nós vamos tomar. Não sei. Amanhã é um novo dia, não faço ideia onde nós a gente vai estar. Tomar banho aqui. Aqui onde? No gelado. Ah, tá, no gelado. Gelado. Amor, eu tô cheia de areia da praia. Não, a gente toma banho no gelado. O importante é que a gente conseguiu uma tomadinha. E vai dar pra gente parar aí pra arrumar as compras. Deixa eu aproveitar e vou jogar fora essa garrafinha de óleo. Mas é isso aí, ó. Então, ponto de energia que era o principal hoje, a gente conseguiu.
O posto fica aberto até as 9 horas, mas a gente não vai precisar consumir nada lá, porque a gente já fez compra. E tem a ducha fria. Nosso porta-pote ainda dá pra usar. Dá. Tá tranquilo. Bora arrumar a casa. E aí, gatinha, tá disposta a tomar um banho gelado ou deixa pra amanhã de dia? Eu tô disposta. Hoje à noite mesmo, agora? É. A ducha é da hora, cara. É da hora. Eu fui lá ver bem forte mesmo, assim, bem da hora. E aqui tá meio que calor, tá gelada, calor. Óbvio, né? Tá gelada. Mas é aquele banhão que você entrou, lavou, só que não tem porta, não tem nada. É abertão, abertão, abertão. Enquanto você arruma aí, então, acho que eu vou bater uma ducha lá. Dá tempo de eu me tomar um banho, me arrumar, me enxugar. Aí depois eu só fico lá te acompanhando. Demorou? Demorou. Então bora lá tomar um banho. Vem ver como que é esse posto que a gente parou, ó. E tá paradinho bem do lado da bomba de encher, calibrar pneu. O posto tá aqui na frente. A lanchonete, eu tô usando uma tomada aqui, ó. Então já tá dando uma carga na nossa bateria. Aí tô usando a tomadinha aqui. Aqui é o calibrador de pneu, não tá atrapalhando ninguém. E a ducha fica lá naquele cantinho ali. Eu vou lá tomar um banho lá, vou mostrar como que é. Faz tempo que eu não tomo uma duchona geladona assim em posto. Eu vou levar o rádio, dá o meu aí, liga o seu. Que qualquer coisa você me chama. E eu vou encostar a porta, de boa? Sim. Aí, ó, nossa peludinha toma conta da mãe aí, né, fia? Aí, já tá entrando já. Bora então, fia, bora tomar conta da mãe. Sem vergonha. E aí, cachorra doida, tá na escuta? Tô na escuta. Isso aí, qualquer coisa, só me chamar, tá? Tá bom. Tranca aqui, tá? Fia, cuida da mãe, tá? Tá na escuta, amor? Você falou comigo? Sim, perguntei se você tava ouvindo, se tá tudo ok. Tá tudo ok. Tem umas pias, e aqui tem uma ducha, e aqui tem outra ducha. Eu já vi essa daqui, ela tá funcionando bem pra caramba, cara. Bem forte. De boa, muito bom. Já pegamos muito mais gelado que isso. Esqueci minha sabonete e shampoo aqui, ó. Nossa, foi bem tranquilo, meu. Bem tranquilo mesmo. Vou lá chamar a Cá pra ela vir tomar um banho também. Amor, que delícia, cara. Muito bom, muito bom. Ah, é ducha, né? Mais rápido que aqueles banhos cronometrados em posto de gasolina. Geralmente quando é geladona assim, eu entro lá embaixo pra tirar o sabonete, me ensaboo. Eu fiquei debaixo diretão. Tão boa que tá, tão gostosa que tá. Então, amor, tá bem de boa. Comigo, eu quero lavar o cabelo, se eu lavar muito. Eu não tenho, eu tenho mais alguma bermuda lá? Não. Nenhuma, nenhum tipo. Nenhuma. As duas de flor e você tá usando a do Minion. Tô usando a do Minion, que eu ganhei do Luigi. Essa bermudinha sexy do Minion aqui, eu ganhei do Luigi do casal da lavanda. Olha como que tá o nosso cesto de roupa suja, que na verdade é a nossa máquina de lavar roupa, já né? Já nem cabia. Essas roupas aqui estavam em cima dela, porque nossa, não cabia. Já tá cheio já. A maquininha vai cantar quando a gente parar num lugarzinho bom. Muito, muito lavar. Onde é o banheiro? Onde é o quê? O banheiro, amor. Me siga. Onde você acha que a gente vai tomar banho? No banheiro? Não tem nada aqui. Você acha que você vai tomar banho no banheiro? O chuveiro fica onde? Ó, a única estrutura que tá na sua frente ali, ó. Menino, quando você falou que não tinha porta, eu achei que não tinha nada. Não tinha nada, só uma construção pela metade. É o banho mais diferentão, né? É o banho mais diferentão que a gente já tomou, com certeza. É sério que tem um chuveiro aqui? Sério, amor, sério mesmo. Tá me trolando? Não tô, né? Pode ir. Pode ver, tá até molhado aí. Rapaz do céu. E olha o cheirinho que gostoso. Cheirinho do esgoto, né? Mas tá valendo. É um banho diferentão mesmo, né? Falei. Não, eu tô com a lanterna agora, não trouxe? Aí, como que é a banheira? É uma duchona. E aqui do lado também tem outra ducha. Alguém tomou banho aqui também, ó. Tá molhado. Mas eu usei isso aí, amor. Pode usar, fica à vontade. Terminou o banho na hora certa, hein? Acabamos de chegar, olha lá, ó.
Encostou o caminhoneiro ali, eu vi que desceu uns dois caras lá. Já foi tomar banho ali na hora certa mesmo. A gente tava saindo de cara com o caminhoneiro. Ele falou, ô, desculpa. Não, é, eu tava na porta lá, não, mas já tinha terminado. Aí agora parou mais um. E aí, geladinha mais gostosa, né? Ah, a primeira pancada é gelada pra caramba. Mas depois acostuma. Vem, fia, vamos bater uma bola, vem. Vem, enquanto a mãe arruma as coisas. Vamos rodar por aí, vamos rodar por aí. Chegou a hora da Ká tomar o leite dela antes de dormir. E esse é o chocolate produzido aqui, ó. Produto 100% capixaba. Será que é bom, amor? Vamos experimentar? Ó, aparentemente é bonito. Dá pra ver. É bonito. Dá pra ver açúcar. Não, mas eu entendo. O problema, assim, a gente sempre vê, tipo, ah, é muito açucarado. Não tá aparecendo. Geralmente, aqueles bem ruinzão, ele vem bastante cristais de açúcar. Esse aqui tá bem pozinho mesmo. E outro problema que eu não gosto de achocolatado, por isso que eu sou time Nescau e não time Toddy, é que o Toddy fica um monte de pelotinha. Aí tem todo um procedimento que a Ká faz aí. Se pra... não souber fazer, ele fica. Ah, eu lavo. A Ká põe um pinguinho de leite e fica mexendo e faz uma papinha. Aí depois ela com puta trampo, cara. Nescau você bota a colher lá, mexe e já era. Vamos ver isso daqui. Vamos ver se é bom. Que agora só a Ká vai beber. Como eu tô editando aqui, eu tenho muita coisa pra fazer aqui ainda, eu vou deixar pra tomar um leite antes de dormir. Notem que ele disse, só a Ká vai beber. Eu vou experimentar, vou dar uma picadinha. Olha, é cheiroso? Cheiro é bom. Deixa eu ver. Nossa, ô louco. Ô louco. Cheiro é bom. Caramba. Isso. O cheiro é da hora mesmo. E ele não é barato, gente, ele é o mesmo preço de Toddy. Quanto que custou esse saquinho, Mar? 5 e alguma coisa, né? 5,50, se eu não me engano. E o Toddy também tava tipo 5,60. Então era da diferença de 10 centavos. Olha lá, a Ká faz essa melequinha aí pra não ficar bolinha. E vai precisar, com certeza. Só pela textura do achocolatado aí, precisaria fazer isso. Nossa, mas o cheiro... Gostoso, né? O cheiro realmente é bem gostoso. Tá sentindo? O cheiro da melequinha tá melhor que o cheiro do pó. Nossa... Olha, bem pigmentado. Não é que ele é bem pigmentado. Ah, o leite, o leite é semi-desnatado, então geralmente o chocolatado fica bem forte eu mesmo. Dá pra botar menos, então. É gostoso. É gostoso? É aprovado? Gostoso. Não é melhor que Toddy, nem melhor que Nescau. Mas tem a peculiaridade dele. Mas é gostoso e eu compraria de novo, com certeza. Ai, olha, essa nossa. Kombi vive cheia de carçola pendurada. Fazer o quê? Ô, louco, amor. Não é bom mesmo? Compraria de novo. Sim, a gente vai chegar em Itaúnas e Itaúnas já é divisa com Bahia. Então vamos ver se a gente passar por algum mercado, a gente compra mais um desse guri aí pra levar. Porque se é capixaba, vai ter só aqui, né? Primeira vez que eu vejo esse chocolatado aí. E esse vídeo vai ficando por aqui. Uma boa noite. E eu aqui no meu velho querido banco, vocês aí, porque a Kombi é nossa. Até o próximo vídeo.